Então, finalmente atendendo pedidos, hoje eu vou mostrar pra vocês como tocar a nova música da Ledger, Not Dead Yet, tá bom? A música tá afinada em Drop G, e como tem vários efeitos rolando junto com a guitarra, pode ser que eu tenha deixado passar alguma nota durante o riff ou durante o solo, tá bom? E caso vocês não tenham visto o meu cover ainda, eu vou deixar no card aqui em cima pra vocês assistirem, beleza? Então, bora pro vídeo aula! Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever para receber os próximos conteúdos. Deixa um comentário aqui embaixo e agradeço a todo mundo que aguardou pela videoaula também. E o pessoal que vem se inscrevendo no canal também. Tá bom? Então, até a próxima.